Uma das crianças tem 12 anos, a outra tem 4 anos e a outra 4 anos. E acho que uma das crianças tem 3. Ah, que bom! Eu acho que para mim que faz sentido que seja uma adeca. Estou a ver os pequeninos. Ah, até faz sentido que seja um pequenino, porque as pessoas não iam dizer nada. O mais bem falado. E tu vais ver o que estás a ver. Muita vai falar agora, coitado, o homem está com uma cara para que tem que ser o GNR vai depois de tratar. Já muita pessoa me pôde descontar. Passou a vida no café. A mãe da menina e o namorado é que correram tudo com as pessoas à procura da menina, deram agora. Um gajo passou a vida, passava a vida no café, a falar com os amigos, como sabe. Pois ia de vez em quando ao posto, lá ao sítio onde o posto para os GNRs, né? Perguntava o que é que já tinham feito. Já preparei a tarde de 5 minutos.